Fala pessoal, nesse vídeo aqui eu vou dar sete dicas de usabilidade na interface do Blender. A primeira dica aqui no, no Properties, quando a gente tem várias abas abertas, a gente pode usar o atalho Ctrl-Click para fechar todas e deixar aberta somente a que a gente clicou. Né? Então, ctrl clique a gente tem esse comportamento aqui. Ó. Beleza? Uh, agora para... Uma segunda dica, também no Properties aqui, para abrir e fechar rapidamente várias abas, né, a gente pode clicar e arrastar. Ó. Isso vai abrir rapidamente várias abas. E para fechar, a mesma coisa. Clica e arrasta, vai fechar várias rapidamente. A terceira dica, referente aos painéis aqui do Blender, né, de modo geral. Às vezes a gente está mexendo e. E faz esse tipo de coisa aqui, ó, modifica o tamanho deles. Né? E para voltar ao padrão de fábrica, a gente precisa somente apertar a tecla home no teclado. Aí vai voltar como é por padrão. A quarta dica uh, seria para resetar valores para o padrão ou para o zero. Né? Então, se a gente tem aqui um objeto escalonado, rotacionado. E vir aqui nas transformações dele A gente pode apertar Backspace Para resetar esses valores Isso, Esse atalho também, o Backspace Ele funciona no, na interface aqui também Para resetar valores para o padrão Aqui se a gente, por exemplo, está 250 né? Se eu apertar Backspace Vai voltar para o padrão que é 128 Que seria o mesmo que clicar com o botão direito E apertar aqui, ó, Reset to Default Value Aí vai voltar para 128 ali também. Beleza? A quinta dica seria referente a manipular, fazer manipulações em múltiplos objetos. Né? Então, se eu tenho vários objetos aqui na interface ó, e selecionar todos, às vezes a gente quer fazer alterações uh, em todos eles ao mesmo tempo. Né? Então, se eu clicar e arrastar aqui. Ó, não vai acontecer nada, vai mover somente o último selecionado. E agora, se eu apertar Alt clique e arrasta, ele vai mover todos juntos. Poderia também uh, usar o Alt clique e arrasta para baixo ó, e botar algum valor aqui, ó, também funciona para todos. E obviamente, funciona nas, em qualquer outra parte aqui, né, desses, desses valores. Uh, esse atalho ele também funciona para uh, basicamente qualquer coisa na interface, né? Então, se eu tiver que uh, que fazer algum ajuste na, na visualização da interface, por exemplo, eu quero ligar o wireframe em todos eles, uh, eu posso dar um alt click aqui que vai ligar em todos. Se eu clicar somente, não vai vai, vai aparecer somente em um objeto. Né? Uh, isso também funciona para modificadores. Se eu botar aqui uh, o, subsurface, o Subdivision Surface em todos né, e tiver com todos selecionados, eu posso vir aqui uh, em alguma opção e usar o Alt Clique e vai fazer a modificação em todos. Isso funciona em qualquer um dos botões aqui. Né? Por exemplo, se eu clicar na Viewport para desligar a visualização na Viewport, ou desligar no Render. Vocês podem ver que vai estar todos desligados E é claro, a gente também pode clicar e arrastar ó, Que vai funcionar também para todos Com Alt Clique né? Beleza? A sexta dica eu não costumo usar muito, mas talvez alguém uh, Ache útil né? Que seria o Ctrl Tab Dentro do Properties aqui Para mudar as abas ó. E o Ctrl Shift Tab Volta também então eu TAB e CTRL SHIFT TAB Talvez esse atalho funcione em outras partes do Blender também Mas não, não sei confirmar isso E a sétima e última dica Seria um atalho para inverter uh, ou, ou inverter valores De negativo para positivo Ou de positivo para negativo né? Então se eu... Vou fazer uma pequena modificação aqui Se eu vim aqui no X e apertar menos ele vai flipar o objeto no. Uh, vocês podem ver que eu apertei menos ou mais né? ele não, nesse caso aqui não funcionou né? esse último atalho ele só funciona se a gente tiver com o um emulate num pad desligado porque senão ele altera alguns valores um, algumas, uh, alguns atalhos aqui né? no, no Blender então agora desligando o emulate não pede, se eu apertar menos ele vai flipar o objeto e ele vai funcionar em qualquer, qualquer um dos valores aqui né? e funciona para a rotação também. Né? Se eu rotacionar para cá e quiser inverter essa rotação, por outro lado também funciona. E também talvez ele, uh, esse atalho funcione quando tem alguns valores negativos na interface aqui, de alguma propriedade, também deve funcionar esse, esse atalho. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessas 7 dicas de usabilidade na interface. E até o próximo vídeo.